could foresee the fall. Maybe it's time to decide what to do with the fact that it happens to us all. From time to time it all comes around, and no one knows the end. We're all building bridges slowly, tearing them down fast to start over. We're all trying to Oi, migues, tudo bem com vocês? Eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo da minha rotina, e hoje eu vou limpar todas as portas de madeiras do meu apartamento. Então o dia vai ser só para isso, gente. E enquanto você acompanha a minha limpeza, espero poder te inspirar com esse vídeo a cultivar bons hábitos para a sua vida como dona de casa. Eu limpo as minhas portas apenas com água e detergente. Eu estou usando de coco, mas eu uso também o neutro e uso um paninho branco para não manchar as portas. É impressionante como junta pó nesse apartamento. Deve ser porque eu moro no terceiro andar e também porque a sacada é aberta. Em 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 9, diz assim: "Mas ele disse: Minha graça é tudo o que você precisa. Meu poder opera melhor na fraqueza. Portanto, agora fico feliz de me orgulhar de minhas fraquezas, para que o poder de Deus opere por meu intermédio." Quero que você reflita sobre esse versículo. Deus sempre responde aos seus pedidos. Alguma vez você orou, e orou, e orou, por algo que pensava ser realmente necessário, e sentiu que Deus não estava lhe dando atenção? Isso aconteceu com Paulo. Paulo sofria demais com alguma doença, um presente de algum dos anjos de Satanás. Então ele orou pedindo que Deus o aliviasse de seu sofrimento. Não conhecemos o tipo de sofrimento, mas deve ter sido muito difícil. Paulo não era isento de dificuldades e continuava pedindo a Deus que o livrasse desse mal. Mas através da sua experiência em orar e confiar, Paulo aprofundou-se na apreciação do cuidado soberano de Deus em todo aspecto de sua vida. Ele podia até mesmo aceitar essa fraqueza porque ela revelava o poder de Deus. A oração faz toda a diferença nesse mundo. Dá a você a possibilidade de se entregar nas poderosas mãos de Deus. Oração não respondida não existe. Deus responde a todos os seus pedidos, com um sim ou um não. Ele é seu pai amoroso e sábio. Confie nele para lhe dar o melhor, mesmo quando você não sabe o que é esse melhor. A oração não muda Deus,
mas aquele que ora. Antes de começar seu dia, ore e peça a Deus para ajudá-la a ver como a casa é importante para a vida da família e de todos os que entram em sua casa. Aprenda o que a Bíblia diz sobre cuidar da casa. Deus não quer que esperemos para mudar, porque é literalmente por isso que estamos aqui na Terra. Eu estou ficando cada vez melhor em cuidar da minha casa. Cuidar de pequenas bagunças assim que acontecem, como lavar a louça assim que sujar, guardar as coisas espalhadas pela casa, todas essas pequenas coisas se somam a não precisar se mexer tanto quando alguém vem na sua casa. E é isso que realmente queremos em nossas vidas espirituais, certo? Fazemos pequenas mudanças diárias para sermos mais maduras espiritualmente à medida que avançamos, em vez de tentar crescer mais tarde, vendo o pecado que enraizou e fazendo a manutenção diária para mantê-lo afastado. Antes de colocar nossa casa em ordem, temos que colocar nossa vida espiritual em ordem, com Deus no centro e com pequenos hábitos. Criar uma vida disciplinada é possível. Você não precisa começar com uma casa perfeitamente limpa. Apenas comece hoje. Comece de onde você está e use a rotina semanal de limpeza como um guia para o que fazer todos os dias. À medida que você continua realizando cada tarefa diariamente, sua casa naturalmente se tornará mais limpa. A maioria das pessoas adia a limpeza porque a tarefa parece grande demais para ser enfrentada. Mas em vez de esperar colocar toda a casa em ordem, em um fim de semana, comece pequeno e faça apenas um pouco todos os dias. Em outras palavras, comprometa-se a fazer uma coisa em sua casa, todos os dias. E antes que você perceba, seu ambiente ficará muito mais limpo e menos estressante em pouco tempo. A casa se torna muito mais difícil quando nos falta autodisciplina. Adiar pequenas tarefas para mais tarde parece uma boa ideia. Afinal, é divertido assistir séries e filmes do que lavar os pratos do jantar. É mais agradável rolar nas redes sociais em vez de dobrar a roupa e guardá-la. Lavar as panelas imediatamente requer muito menos esforço do que algumas horas depois, quando a comida gruda e só pela misericórdia para sair. Estabelecer bons hábitos é a chave para superar a bagunça. Infelizmente, para muitos de nós, em vez de sermos disciplinados, nos encontramos procrastinando, em vez de fazer tarefas, ou não gerenciamos nosso tempo de forma eficiente. Mas o Espírito de Deus nos dará autodisciplina, se apenas pedirmos. Isso não é uma boa notícia? Claro, você tem que estar disposta a fazer o trabalho de mudança. Mas a Bíblia também nos diz que todas as coisas são possíveis com Deus. Acredito que você pode se treinar para ser autodisciplinada. É preciso trabalho, mas você consegue. Você já ouviu o ditado "Vale a pena lutar pelas melhores coisas da vida"? Tenho certeza que sim. E quer saber? É realmente verdade. Pelo que você está disposta a lutar? Você quer uma vida melhor? Tipo de vida em que você não se sente mais sobrecarregada em casa? Disciplina é apenas algo que você tem que decidir que vai fazer, mesmo quando você realmente não tem vontade. Eu sou mais disciplinada em algumas áreas da minha vida do que em outras. Acho que isso é normal, mas eu gostaria de ser mais disciplinada. Cada um de nós é diferente, e você pode ser disciplinada em áreas de sua vida em que eu preciso trabalhar, e vice-versa. Mas ser disciplinada é algo em que podemos treinar para sermos melhores. Algumas de nós adoram lavar pratos. Não eu. Eu não gosto, mas eu faço. Algumas de vocês podem gostar de aspirar ou dobrar a roupa. Muitas de vocês provavelmente lutam para lavar a roupa. Muito menos dobrar. Identificar áreas em que poderíamos melhorar é o primeiro passo para cultivar a autodisciplina. Por exemplo, talvez você perceba que tem o hábito de não guardar os pratos imediatamente.
Ou talvez você tire as roupas da secadora e as jogas no sofá, apenas para dobrá-las 3 dias depois, quando as rugas se instalaram e o cachorro ou o gato dormiu nelas. Ou talvez você se encontre lutando para manter um tempo de silêncio diário, um tempo seu para relaxar. Todos nós temos vidas diferentes e horários diferentes. Então, ser disciplinada pode parecer um pouco diferente para você do que para mim. Mas muitos hábitos e tarefas, independentemente da nossa agenda, são muito semelhantes para a maioria das famílias. Se você se sente sobrecarregada com sua casa e as tarefas parecem se acumular até o ponto em que você não sabe por onde começar, provavelmente precisa tirar alguns momentos e fazer uma lista de coisas de que sabe que poderia melhorar. Criar uma rotina é uma das melhores coisas que você pode fazer para tornar seu dia mais tranquilo. Se você está em uma estação em que é difícil acordar cedo, ou seja uma mãe com um novo bebê, dê a si mesmo graça e saiba que esse tempo passará rapidamente. Faça o que puder agora para criar uma rotina e construí-la o máximo que puder. Lembre-se, a maternidade está cheia de estações. A vida muda, os horários mudam, as rotinas mudam, hora de dormir e acordar mudam. O que realmente importa é que sua rotina funcione para sua família e que você seja capaz de fazer o que precisa para fazer todos os dias. Para a mulher que luta para fazer as coisas imediatamente, as tarefas podem sair rapidamente do controle. Acredita em mim, eu sei como é tentador sentar e ler um livro ou ficar horas nas redes sociais sem perceber o tempo passar, em vez de limpar imediatamente. Eu também sei que adiar as tarefas não torna essas tarefas menos dolorosas. Muitas tarefas são realmente mais dolorosas quando não as fazemos imediatamente. Estabelecer bons hábitos em casa ajudará você a criar ordem e paz em sua casa, onde o caos reinava. Todo mundo tem diferentes níveis de conforto. Algumas pessoas enlouquecem se houver desordem por perto. Outras parecem gostar de todas as coisas em todos os lugares. A maioria de nós cairá em algum lugar entre os dois. O fato de que a desordem ou uma casa bagunçada pode fazer você se sentir estressada e até ansiosa. De certa forma, a desordem e a bagunça estão ligadas a emoções negativas, como confusão, tensão e irritabilidade, enquanto uma casa organizada tende a produzir emoções mais positivas, como calma e sensação de bem-estar. Para o cérebro, a desordem representa negócios inacabados, e essa falta de integridade pode ser altamente estressante para algumas pessoas. Este fato é especialmente verdadeiro quando as pessoas têm preocupações significativas pressionando suas vidas. A desordem e a bagunça pode criar mais estresse e ansiedade. Mas limpando, organizando e reduzindo a desordem, as pessoas são capazes de assumir o controle de seu ambiente e criar um ambiente mais relaxante, que as ajude a se concentrar melhor nas questões mais presentes de suas vidas. Quando sua casa está desordenada, bagunçada ou excepcionalmente suja, o caos que a bagunça cria pode afetar sua capacidade de foco. A desordem também limita a capacidade de seu cérebro de processar informações. Se você está tendo problemas para se concentrar em um projeto, tente organizar seu espaço de trabalho primeiro. Você parou para pensar que dedicar apenas alguns minutos a organizar suas coisas e limpar qualquer bagunça pode facilitar a concentração e concluir seu trabalho?
A verdade é, como mulheres, a maioria das tarefas domésticas acaba caindo sobre nossos ombros. Cabe a nós fazer o trabalho ou delegar as tarefas a outros membros da família. Se você está lutando contra a depressão, tem um novo bebê ou apenas tem uma vida caótica, o conceito de limpeza pode parecer uma tarefa esmagadora que está simplesmente fora do seu alcance. Na verdade, muitas pessoas lutam para saber se a limpeza deve ou não ser uma prioridade. Mas sabendo que ter um ambiente mais limpo ajudará a melhorar seu humor e tornar sua vida mais pacífica, pode valer a pena persistir. Lembre-se, o segredo para ter uma casa organizada é estabelecer bons hábitos. Ah, gente, deixa eu mostrar agora para vocês como eu faço o meu franguinho, rápido e saudável. Eu já deixo o frango cortado em cubinhos e temperados. Aí eu só frito ele aqui num pouquinho de azeite e coloco essa seleta, que já vem congelada. Óbvio que se for natural, melhor ainda. Mas na correria, assim é tão fácil de fazer. Eu só coloco congelado aqui dentro, só tiro o gelo na água e fica pronto em 5 minutinhos, gente. Muito rápido e saudável, né? E bem leve. Eu já tenho o arroz pronto, então só vou esperar o moço chegar pra gente almoçar. Só queria mostrar mesmo pra vocês como que eu faço e como é facinho de fazer. Eu vou ficando por aqui. Um beijo a todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Screamed out for more. It's the storm inside that's breaking my heart each morning while it keeps it going.